Dizer para a Austrália, dizer para o Brasil, dizer para o Canadá, dizer para a Europa. Está tudo a sair. Mas aqui a Nazaré é espetacular, pelo menos. Fugindo um pouco da cidade. Compreendes? Isto é tipo uma plataforma de balanço. O gajo aqui vem para aqui para tomar decisões. Parece que está aqui fechado, mas não está. Está só a pensar para onde é que eu ia ir, o que é que eu vou fazer. Mas agora, não estando a fazer nada, é o melhor lugar do mundo. É o melhor lugar do mundo, é esse dia. Quando vais dar a volta, está lá ao princípio. Esse é o final. Isso é a frase final. Tu estás a dar uma volta do mesmo tempo. Começares a parar. Isso é o final. Ela está aí ao pé. Na redondos, porque isso transporta tudo. Queres-me chegar aí? Alguém sabe?